Jeanette, mas seu Antônio estava ficando já um pouco cansado, me convidaram e pediram para eu nunca deixar ela se acabar. É a missa do vaqueiro, a primeira. A primeira que houve aqui na região. Ela aconteceu, você estava me explicando, em homenagem a quem? Como foi a história que, onde surgiu a missa do vaqueiro? A missa do vaqueiro, ela surgiu na cidade de Serrita, Pernambuco, após a morte do saudoso vaqueiro Raimundo Jacó. E depois de muitos anos, ela cresceu tanto que hoje eu acho que tem um evento aí com mais de 30 mil vaqueiros lá em Serrita. Depois, em Algodões, Pernambuco, ali no distrito de Sertânia, Edmilson Mendonça, com toda a sua equipe, fizeram a missa de vaqueiro por muitos anos lá também. Foi um grande evento. E por falta de patrocínio, por falta de apoio, que é até uma tristeza quando eu falo isso, a missa do vaqueiro de Algodões também foi abaixo. E quando seu Antônio de Seba mais Dona Jeanette me entregaram, pediram para que eu nunca deixasse ela se acabar. Então, por isso, eu já entreguei ao casal Ronaldo e Estela, passaram 3 anos, também fizeram um ótimo trabalho, depois resolveram entregar. E eu não queria tomar conta de volta, porque eu queria dar oportunidade a outras pessoas. A gente entregou ao casal Zé Paulo e Natália, que são os responsáveis pela missa do vaqueiro hoje. Daqui a pouquinho, você vai também entrevistar seu Zé Paulo, acredito. E são hoje, aqui, os responsáveis são Zé Paulo e Dona Natália, Roberto Locutor e Joelma, Ronaldo e Estela. E a gente está sofrendo muito para ver se tenta organizar. Mas já convidamos outras equipes. Os meus filhos do EJC também já estão contribuindo. E os demais vaqueiros que queiram ajudar, que queiram contribuir, é só eles me procurar para ajudar. Só que tem umas exigências, né? O vaqueiro não pode estar bebendo, o vaqueiro tem que ser casado na igreja, porque eu não vou entregar a missa do vaqueiro a uma pessoa que não é de igreja. Isso é um compromisso meu. Mas, se Deus quiser, nós não vamos deixar ela morrer e vamos fazer a maior festa da missa do vaqueiro daqui a 3 anos, nos 30 anos da missa do vaqueiro. Lhe agradeço muito pelo apoio. Eu quero que você entreviste mais pessoas. Inclusive, vou mandar você entrevistar o poeta Divan Amorim daqui a pouco. Divan Amorim, ele já deu entrevista e passa no filme de Dominguinho, para quem não souber. Dominguinho encontrou ele em uma estrada, ele vinha de uma missa do vaqueiro e estava um parado. Quando Dominguinho viu, parou e ficou com a sanfona tocando. Aí também Dominguinho chamou Divan e fizeram, depois veio a casa dele e fizeram um filme. Então, lhe agradeço a cada um dos vaqueiros, ao pessoal que apoia, que patrocina, principalmente a Prefeitura Municipal de Monteiro. Todos os anos, os prefeitos têm me ajudado, cada um do seu jeito, cada um da sua forma. Hoje aqui eu quero agradecer ao prefeito Celeste Helena Exercício e à prefeita Lorena e toda a sua equipe, que não me faltou nada. Tudo que eu pedi, às vezes atrasava, mas eu corria atrás e está dando certo. Um abraço a vocês. Vamos. Só uma perguntinha, de onde vem esse nome Roberto Locutor, né? Que é interessante esse nome, de onde vem? Meu nome é Roberto. Eu faço locução de vaquejada, é muito simples a resposta. É por isso que mudaram o nome Roberto Locutor. Eu já sabia, mas era para vocês aí do canal Museu do Agricultor entender. Roberto é um guerreiro aqui, participa das vaquejadas como locução, como organização. Então, está de parabéns, Roberto. Continue por anos e anos organizando essa festa. Qual é a data que acontece essa festa para o nosso pessoal entender? Todo segundo domingo de setembro. De setembro. Que coincide também com a festa da padroeira aqui, né? Essa missa foi criada na época da festa da padroeira. Pronto, então, gente, você vem a Monteiro, vê essa tradição da missa do vaqueiro e ainda acompanha uma linda festa aqui da padroeira que acontece na nossa cidade, sempre no mês de setembro. Roberto, muito obrigado, viu? Manda um ok aí, um tchau aí pro nosso pessoal aí do Museu do Agricultor. Pessoal do Museu do Agricultor. Vou fazer uma visita porque não tive tempo ainda, mas vou ao Museu do Agricultor, se Deus quiser. Valeu. Na próxima semana logo. Valeu, Roberto. A cidade de Monteiro, que a vaqueirama confia, não deve nada a ninguém. Hoje está de parabéns e eu quero cantar também uma estuada e poesia. Ei, ei, ei. Museu do Agricultor, aonde tem o canal, faz um trabalho bonito e desse jeito é legal. Eu vim lá do Pernambuco cantar uns versos de gado, ei. Por isso que eu boto fé e essa galera acredita. Tem muitos vaqueiros bons desse lano fazendo fita. Eu canto e não mudo o tom e é cheio de cabra bom e lotado de mulher bonita. Ei, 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 ei.
Caros irmãos e irmãs, caros vaqueiros, agricultores, agricultoras, homens e mulheres do campo, mais um ano nos encontramos como devotos da Mãe das Dores para expressar a nossa fé no Deus da vida, a partir daquela que nos apresenta, que é para nós o canal da graça de Deus, Nossa Senhora, Mãe das Dores. Como é importante reconhecer que a nossa devoção à Mãe das Dores nos leva a um comprometimento em nossa realidade, em nossa vivência, no campo, na terra. É na minha realidade de agricultor, é na minha realidade de vaqueiro, que eu sou chamado a me comprometer com a vida. A me comprometer, meu irmão, minha irmã, com o que Deus, em Jesus, apresenta para nós, que é a promoção da vida. Eu vim para que todos tenham vida e que tenham em plenitude, que essa vida seja plena. E como é importante, nos apropriando da palavra de Deus para nós, hoje, homens e mulheres do campo, como é importante acolher esta palavra em nossa vida e aplicá-la em nossa realidade. Esta missa, meu irmão, minha irmã, não pode ser uma missa de calendário. Não pode ser apenas um evento, muitas vezes até cultural. Não é um evento cultural. É a experiência de Deus na vida do homem e da mulher a partir da sua realidade, a partir do campo. Por isso, meu irmão, minha irmã, caros vaqueiros, nós escutamos o Evangelho nesta manhã, que dentre dos muitos ensinamentos, eu quero trazer apenas dois, para que a gente leve para casa e aplique em nossa realidade. O ensinamento que o Evangelho nos faz nesta manhã é no que diz respeito ao seguimento de Jesus. Nós somos seguidores do Cristo, ou pelo menos somos chamados a seguir o Cristo. E muitas vezes, meu irmão, minha irmã, caros vaqueiros, nós seguimos tanta coisa na vida, e dentre dessas muitas coisas, não seguimos o que é essencial, que é o Cristo. Seguir a Cristo tem que exigir de nossa parte dedicação. Assim como você segue o boi no mato, assim como você segue o boi na pista, você se dedica, você tem foco para alcançar o resultado. Seguir a Cristo também, você tem que ter dedicação e tem que ter foco para alcançar o resultado. E o resultado é a vida em plenitude. O resultado, meu irmão, minha irmã, caros vaqueiros, é a felicidade em Deus. Olá, gente boa, vaqueirama do meu agrado. Estamos aqui com um dos organizadores dessa festa, da Missa do Vaqueiro, seu Zé Paulo. Me conte aí um pouco da sua história, como foi que o senhor começou a apoiar esse evento? Olha, eu fui convidado para participar e eu e minha esposa, começamos a tomar conta faz 2 anos, né? É. E estou muito feliz porque nós gostamos de apoiar a cultura brasileira, a cultura nordestina. Eu acho que a gente temos obrigação de apoiar, não só por prazer, mas porque a gente é uma coisa que não podemos deixar morrer no sertão, é a nossa cultura. A cultura nordestina, ela é muito importante para a gente não deixar apagar nossas memórias, né? Muito bem.
Inclusive, o senhor tem uma fazenda que futuramente a gente vai visitar no canal. Ele gosta de coisas antigas. Lá tem uma capela muito bonita. O senhor é uma criança do sítio, as suas origens é do sítio, o senhor gostar tanto dessas coisas? Eu nasci no sítio e até os 16 anos, e depois que fui embora para a cidade. E... fui para São Paulo, fiquei 44 anos lá. Aquela velha história do nordestino, né? Daquela ir da São Paulo, né? Voar um pouco, né? Vencer e voltar para a terrinha, voltar, né? Voltar para a terrinha. O senhor é daqui mesmo, de Monteiro? Não, eu sou de Pernambuco, de Bom Conselho. De Bom Conselho. Eu sempre falo para os meus amigos e falava em São Paulo, pessoal, que eu saí do sertão, mas o sertão não saiu de mim. Olá, gente boa do meu agrado, do canal Museu do Agricultor. Estou aqui com o Celeste Leno Alves, prefeito em exercício do município de Monteiro e um apoiador da cultura popular, das cavalgadas. Celé, como é conhecido nosso amigo Celé, fala um pouco aí do apoio que você dá a essa festa, essa missa importante, que é a missa do vaqueiro. Bom dia, Clemilda, bom dia, Vaqueirama, bom dia, monteirense, bom dia, visitantes. Clemilda, isso é um prazer estar aqui e participar de uma festa linda que a cada ano acontece. Hoje completamos 27 anos de festa, é uma festa e uma missa na qual a gente pede a Nossa Senhora para nos agradecer e nos abençoar e tocar os corações do nosso Brasil, das autoridades, que olhem para a gente, olhem para o nosso município, e principalmente eu estou pedindo um socorro sobre as algas. E esse evento nada mais do que uma missa em prol de tudo, em prol da nossa saúde, saúde dos nossos animais, enfim, em prol de todo o nordestino, que é um povo sofrido, do monteirense, e em prol da Paraíba num todo. Monteiro sempre apoia a cultura popular. O que você destaca aqui na nossa cidade de Monteiro? Para o pessoal que não conhece, que vão assistir esse vídeo, como é que você chamaria uma pessoa dessa para vir passar aqui um São João em Monteiro? Não sei. Faça um convite aí para o nosso pessoal do Museu do Agricultor. Eu quero convidar você. Monteiro, na verdade, é um leque. É um leque de ações, é um leque de festividade. Esse mês mesmo, a partir de agora também, a gente conhecida, a padroeira do nosso município, que se acaba no dia 15, mas no dia 22 a gente tem um eco, um aeromodelismo, que é um evento muito grande. A gente começou a investir nesse movimento e para dizer, na verdade, nós monteirenses somos muito felizes com o que vem acontecendo. E nós que somos de Monteiro, a gente trabalha para que isso aconteça todos os anos e que o povo de Monteiro sempre venha, os visitantes venham nos conhecer o que é fazer festa em Monteiro. Venham visitar Monteiro. Monteiro é terra de cultura, de poesia e de muita música. Muito obrigado e um bom dia a todos. Olá, gente boa do meu agrado, do canal Museu do Agricultor. Estamos aqui hoje com nossa amiga Wanda, da loja Estilo Vaqueirama. Ó, mulher, como é chique. Pensa aí, ó. E ela também está apoiando aqui a missa do vaqueiro. Wanda gosta da cultura, gosta de apoiar a nossa cultura nordestina, né, Wanda? Prazer, prazer ter você no nosso canal. E é uma gata, tamo, hein, gente? Tamo juntos, que é isso? Tamo juntos. Bonitona. Valeu, Wanda. Um abraço. Prazer contar sempre com o seu apoio.
antiga, fã do estilo Vaquerama, que apoia o nosso canal, está sempre presente aí com a gente. Valeu, amiga Wanda. Olá, gente boa do canal Museu do Agricultor. Você que assiste nossos vídeos, que gosta do assunto que a gente trata, que é cultura popular nordestina, se inscreva no nosso canal. Não fique só assistindo, não. Se inscreva no canal para fortalecer o canal. Dê o seu joinha aí e vamos juntos ajudar a divulgar a nossa verdadeira cultura popular nordestina. Valeu, gente boa! Estamos aqui encerrando a missa do vaqueiro. A gente procurou fazer uma cobertura desde o início, mostrando a história da missa do vaqueiro, como surgiu no Nordeste, como surgiu aqui na nossa região, entrevistando o pessoal que organiza, vendo a tradição junto aos vaqueiros, a crença do vaqueiro, porque o trato do vaqueiro no mato é um trabalho perigoso, é um esporte perigoso. Inclusive, recentemente morreu um vaqueiro aqui na região e as pessoas têm que pedir proteção mesmo. Então, cada um tem sua fé. Essa missa é realizada uma vez por ano aqui no nosso município, onde os vaqueiros vêm encorados, trazem seus animais para benzer, para pedir uma bênção, para que no resto do ano possam aí enfrentar sua luta no campo, sua luta no mato, nas suas brincadeiras, nos finais de semana, com paz, saúde e que nada aconteça. E o canal do Museu do Agricultor está sempre apresentando aí ao nosso público tudo isso que faz parte da nossa cultura. Então o vaqueiro, o agricultor, a benzedeira, tudo isso são características do nosso povo. É um povo que preserva muito sua cultura. E você que ainda não assistiu o nosso canal, se inscreva, avisa seus colegas, divulga o nosso canal e a gente vai estar aqui sempre mostrando essas coisas para vocês. Valeu, gente boa! Com fé e confiança, a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação. Menino cruel, leva a igreja da terra para o céu. Faça em nós a graça do céu. Protegendo, Senhor, das dores. Com esta vida, menino cruel, leva a igreja da terra para o céu. Faça em nós e sofreste na vida, ensinando a todos o valor. Fazemos amar the man.